O secretário de Estado da Casa Civil entregou ao presidente da Assembleia Legislativa a proposta da reforma da Previdência dos Servidores Públicos do Estado. A partir de agora, ela começa a tramitar no Parlamento catarinense. A proposta de emenda constitucional e o projeto de lei complementar que serão analisados pelos deputados estaduais vão adequar as regras previdenciárias do funcionalismo público catarinense à reforma aprovada pelo Congresso Nacional em 2019. De acordo com o Instituto de Previdência do Estado de Santa Catarina, a reforma deve abranger cerca de 100 mil servidores públicos. A economia estimada é de 22 bilhões de reais em 20 anos. A matéria pode receber sugestões, conforme me explica o secretário da Casa Civil. Medidas que visem melhorar a proposta e que tenham autofinanciamento poderão ser, da parte do governo, incorporadas. Mas é claro que esse debate será feito agora, a partir de agora, pelo Parlamento, que tem toda a capacidade e a condição de evoluir nesse trabalho. Como a reforma da Previdência foi protocolada em regime ordinário, não há prazo determinado para análise da matéria na Assembleia Legislativa. Mas o presidente da Casa já adiantou que a intenção é garantir a celeridade na tramitação. Eu já fiz um convite no dia de terça-feira, reunirmos os presidentes das três comissões que terão a responsabilidade da análise dessa matéria, Comissão de Constituição e Justiça, Finanças e Tributação e Comissão de Administração Pública, para em conjunto elaborarmos, com a presença do líder do governo, um calendário de tramitação desta matéria. Todos nós temos urgência nesta matéria, pelo clamor com que esta matéria chega ao conhecimento da sociedade catarinense.